Partida dada aí com elas, na frente das patinadoras da Escola Internacional, Laura e Meia saem disparadas na frente, seguidas de Van Loon segue-as, também a Iria Van Loon e também, para não deixar de ser, Selena Rodrigues. Duas voltas para o fim, quando passaram, agora já são 1:30, 300 metros para o fim, Laura e Meia sempre na frente, Van Loon atrás, Iria mais atrás, Selena um pouco atrasada, última volta do Braninha da Escola Internacional.